Olá, meu amado, minha amada, salve Maria Santíssima, valei-nos São José. Hoje é dia 1º de abril e nós estamos iniciando juntos aqui mais um mês no nosso projeto Leitura Orante da Palavra do Senhor. Agradeço a você que está aqui rezando com a gente, meditando, lendo a Bíblia, anotando, né, meditando, fazendo a sua oração com a Palavra de Deus. E sigamos juntos para mais um mês. Que o mês de abril seja abençoado pela palavra do Senhor. Nós vamos hoje terminar o primeiro capítulo da carta de São Paulo aos Colossenses. Vamos ler juntos para terminar os últimos versículos, o 28 e o 29. E assim encerramos mais um capítulo aqui juntos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a presença do Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. A Ele é que anunciamos, admoestando todos os homens e instruindo-os em toda sabedoria, para tornar todo homem perfeito em Cristo. Eis a finalidade do meu trabalho. A razão por que luto, auxiliado por sua força que atua poderosamente em mim. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então, São Paulo está dizendo, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou lutando para que Jesus Cristo seja o centro da sua vida, para que você receba este anúncio de que Jesus Cristo é o Senhor. E que você busque a perfeição para tornar todo homem perfeito em Cristo. Então, para que todos nós sejamos santos, sejamos perfeitos em Cristo. Ele nos envia Jesus. E São Paulo está dizendo aqui, e a minha missão é essa. É levar Jesus Cristo, é anunciar esse Jesus Cristo. É dizer para todo mundo, é possível ser santo. Una-se a Jesus Cristo. Coloque-o no centro da tua vida. E você vai viver a vida na graça. A vida na santidade. E assim termina o primeiro capítulo da carta de São Paulo aos Colossenses, nos exortando, nos estimulando a buscar uma vida de perfeição e de santidade com Jesus Cristo. Busquemos, irmãos. É difícil? É. Mas não é impossível, porque para Deus nada é impossível. Para nós sozinhos, nos tornarmos santos é impossível. A gente não tem condições, mas para Deus tudo é possível. Vamos terminar rezando juntos. Paizinho amado, obrigado por esta palavra de hoje. Ajudai-nos a viver tudo aquilo que o Senhor nos pede, a buscar o caminho da perfeição, a buscar o caminho de santidade. Ajuda-nos, Senhor, a viver tudo isso. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.